Olá, amigos. É um prazer estar mais uma vez com vocês. Aceitem o meu abraço. E hoje nós vamos falar sobre um tema que está no livro de Caibar Schutte, Parábolas e Ensinos de Jesus. E o assunto é reconhecimento e gratidão. Muitas vezes nós nos confundimos com esses dois termos. Nós achamos que reconhecimento é uma forma de gratidão. Então, nós vamos tentar esmiuçar esse assunto que está nesse livro, Parábolas e Ensinos de Jesus, para a gente entender o que que é um e o que que é outro. Nós começamos contando uma história de Jesus. Então, conta-nos a história que, caminhando para Jerusalém, Jesus passava lá na divisa entre a Samaria e a Galileia. E ao entrar numa determinada aldeia, saíram ao seu encontro 10 leprosos. Eles ficaram longe e, mesmo longe, gritaram para Jesus, né? Mestre, tem compaixão de nós. E o mestre, logo que viu aqueles 10 leprosos, disse para eles: olha, ide e procurai o sacerdote. E eles foram, seguiram esse ensinamento aí de Jesus e foram procurar o sacerdote. Mas nesse caminho do encontro de Jesus até eles chegarem ao sacerdote, eles perceberam que eles ficaram limpos. A sua doença tinha sido curada. E um deles, vendo-se curado, muito contente, muito satisfeito, ele voltou dando glória a Deus em voz alta. Ajoelhou-se aos pés de Jesus, agradeceu, e esse homem, dentre os 10 curados, era um samaritano. Então Jesus perguntou: não ficaram os 10 limpos? Onde estão os outros 9? Não se achou quem voltasse para dar glória a Deus, só esse estrangeiro? E ele disse ao homem: bom, você levanta-te e vai, a tua fé te curou. Essa passagem nós encontramos no Evangelho de Lucas, no capítulo 17, versículos 11 a 19. Então, nós vamos falar de reconhecimento e de gratidão. Esses dois sentimentos são duas expansões da nossa alma, da alma humana, que assinalam bem o estado moral de cada indivíduo. Então, o meu estágio moral faz com que eu só reconheça uma coisa, ou o meu estágio moral faz com que, além de eu reconhecer aquela coisa, eu seja grato por aquela coisa, não é? Então, o reconhecimento é o testemunho da genuinidade de uma coisa, de um fato, de uma pessoa, é uma constatação. Então, reconhecer alguma coisa é constatar aquele fato, aquela coisa, aquela ideia. E o reconhecimento, ele é um princípio inteligente que nos aproxima da verdade. A partir de que nós reconhecemos um fato, né, uma ideia, nós vamos nos aproximando da verdade, nós vamos julgando se aquilo é positivo, se aquilo é negativo, não é? Agora, como ato de discernimento, nós podemos optar e nós temos a capacidade de escolher, o reconhecimento ele pode dar lugar a um bom juízo ou a um mau juízo que nós fazemos, ou de um objeto ou de uma pessoa. Eu reconheço que isso serve, eu reconheço que isso não serve. Eu reconheço que essa pessoa é boa, eu reconheço que essa pessoa não é boa, não é? E como virtude moral, o reconhecimento é o princípio da gratidão. Já estamos falando de um outro patamar, né? Onde aquele, o reconhecimento, ele chega ao seu grau mais elevado. A partir do momento que eu sinto que, além do reconhecimento, eu tenho gratidão, eu já estou num grau um pouquinho mais elevado, né? E essa gratidão, então, ela começa a sua espiral e vai se elevando até o infinito, cada vez subindo mais e ampliando o seu campo de ação. E é isso que nós queremos para todos nós, é isso que Deus espera da gente. O reconhecimento, então, que é um discernimento espiritual, ele obedece sempre ao estado do espírito do julgador. Então, eu reconheço, mas se eu sou uma pessoa com ideias, negativas, eu reconheço aquele fato negativamente, não dou valor, não valorizo. Se eu já tenho um outro conceito de vida, das coisas, aquele mesmo fato eu posso reconhecer como sendo bom, não
né? Vamos dar um exemplo do que nós estamos passando no presente momento com essa pandemia. Tem pessoas que estão levando isso de uma maneira assim, muito, muito triste, muito até violenta. Tem pessoas que não estão entendendo, caminham sempre para o lado negativo. Outras pessoas não estão vendo esse momento do lado positivo, uma oportunidade de nós pararmos e de nós melhorarmos, de nós pararmos para pensar. Então, esse julgamento, olha, depende sempre do estado de espírito do julgador, consequentemente, o reconhecimento daquela coisa, boa ou não boa, né? Agora, o reconhecimento como produto do benefício é a confissão do bem pelo bem que o bem nos faz. Parece complicado, parece que a gente está chovendo no molhado, mas não, é simples, olha. O reconhecimento como produto do benefício, aquilo que eu consegui de alguém, né, é a confissão do bem. Estou aceitando que aquilo lá é um bem, né, pelo bem que o bem nos fez. Nós nos sentimos bem. Então, a coisa vai além do reconhecimento. E a gratidão, ela agrava a ideia do bem e mantém pelo autor do benefício um vivo sentimento de carinho. Olha que coisa altamente positiva, além do reconhecimento, que é aquele princípio, nós termos a gratidão. A gratidão grava a ideia do bem e mantém pelo autor do benefício vivo sentimento de carinho. Quando eu lembro daquilo que eu recebi de bom e eu sou grato, eu não lembro do benefício em si, eu vou lembrar de quem? Olha, mantém viva pelo autor o sentimento de carinho. Fulano me fez isso. Nesse momento que eu sinto essa satisfação, esse bem-estar por essa vitória, por essa conquista na minha vida, eu vou lembrar da pessoa que me proporcionou isso. Consequentemente, essa pessoa vai receber emanações altamente positivas, e é o que nós queremos, né? Então, vamos fazer o bem sem nenhum tipo de interesse, sem querer uma compensação imediata, porque daí não é um bem, né? É um interesse. E nós temos essa devolução, sim. As pessoas, quando lembram da gente fazendo tal coisa, ajudando, essa vibração totalmente positiva, ela volta pra gente. Então, quando nós fazemos o bem, nós somos o primeiro a ser beneficiado. Primeiro, porque nós estamos fazendo o bem, tá saindo de mim, né? Então, ele vai chegar naquela pessoa. Aquela pessoa vai reconhecer e vai ser grata, que é um segundo estágio. E essa gratidão vai voltar, ela vai lembrar da pessoa que ofertou aquele bem-estar para ela, e isso retorna para a pessoa, né? A gratidão, então, grava a ideia do bem e mantém pelo autor do benefício um vivo sentimento de carinho. Sempre lembrou, nossa, estou agradecendo e estou vibrando positivamente para aquela pessoa, né? O reconhecimento, ele lembra a ideia do benefício. A gratidão, ele aviva a lembrança do benfeitor, é diferente. O reconhecimento lembra a ideia do benefício. A gratidão aviva a lembrança do benfeitor. O reconhecimento, ele é um movimento de inteligência, é variável. Por quê? Variável é a inteligência do ser humano. Cada um entende, reconhece um determinado patamar, em um determinado nível. Uma mesma ideia, uma mesma conduta pode ser interpretada por mim de uma maneira, pode ser interpretada por outra pessoa de uma outra maneira, e uma terceira pessoa fazer essa interpretação diferentemente de nós dois, não é? Então, ela é variável. Agora, a gratidão não. A gratidão é uma confirmação da razão. Eu reconheci, eu assimilei que aquilo é certo, que aquilo é bom. Então, a gratidão é uma confirmação da razão sancionada pelo gesto do coração. Já entra todo aquele sentimento, desfaz-se todo e qualquer interesse, não é? Então, há reconhecimento e há gratidão na nossa vida, no nosso comportamento, no nosso dia a dia. Há sempre reconhecimento e gratidão. Onde aquele o reconhecimento para, né? Reconheci, agradeci, mas eu não estou sendo grato.
Não estou tendo gratidão. Eu fiz a minha obrigação, foi uma coisa boa, me serviu naquele momento, agradeci e fim de papo, não é? Então, olha, onde aquele, o reconhecimento para por não poder continuar o seu caminho, e não pode continuar por N maneiras, né? Nós não temos ainda evolução para agradecer e para ter a gratidão, que são coisas diferentes, não é? Quando ele para, a gratidão depois, ela começa num sulco de luz, aumentando a sua ascensão para a eternidade. Quando todos nós estivermos nesse estágio de sermos gratos, esse cone, ele vai se ampliando, ele vai se alargando e abarcando o maior número possível de pessoas, não é? E tem que ser assim, nós estamos fadados a isso. Quanto mais cedo nós começarmos, quanto mais cedo nós entendermos isso e praticarmos, esse mundo será melhor, não é? Porque não há virtude mais nobre, por isso mesmo ela é bem rara, né? Que é a gratidão. Poucas pessoas são gratas. Nós agradecemos as coisas que nos são ofertadas, mas nós não somos gratos. Não sabemos ainda expressar a gratidão, né? A gratidão, ela nos conduz ao amor e é através da gratidão que nós nos elevamos até Deus. Muitas são as almas reconhecidas, mas poucas são as que têm gratidão. E isso nós observamos conosco mesmo. Nós reconhecemos muitas coisas boas, apoiamos até, mas temos gratidão, né? Agradecer, como eu falei, é bem diferente. Nós vamos ver no decorrer da nossa conversa, da nossa exposição. Daqueles 10 leprosos curados lá na terra da Palestina, só um voltou para dar graças a Deus. 10 curados. Não se importaram, reconheceram, olharam para o seu corpo, ficaram alegres. Nossa, nós estamos livres dessa enfermidade. Daqui para frente nós podemos viver melhor assim ou daquela outra maneira. Ficaram felizes, reconheceram o benefício que lhes foi dado, não é? Mas não tiveram gratidão. Dos 10, um somente voltou para agradecer e para se propor a ajudar também, para a pôr em prática essa gratidão, não é? De todos os restabelecidos pelo Senhor, de todos, quando ele esteve aqui, ele curou muitos doentes da mente e do corpo. Então, de todos esses restabelecidos pelo Senhor, não se contam, talvez a gente consiga uns três, quatro, que lhe seguiram os passos. Os outros não. Reconheceram os benefícios, reconheceram a cura, mas não tiveram gratidão, né? De todas as pessoas que ouviram dos lábios de Jesus, aquelas palavras sublimes, através dos seus ensinamentos, através vendo seus exemplos, não é? Então, de todos os que ouviram dos lábios de Jesus e que perceberam pelas atitudes de Jesus, insignificante foi o número daqueles que agradeceram, os agradecidos. Inúmeros reconheceram o Verbo de Deus, a força da palavra divina, né? E muito maior foram aqueles que, apesar de o reconhecerem, repudiaram a sua palavra. Então, quando Jesus esteve aqui, muitos o seguiram, muitos tentaram agir da mesma maneira, não é? Outros entenderam, reconheceram a verdade que Jesus trazia, mas repudiaram a sua palavra. Então, além de não ser grato, repudiaram a palavra de Jesus, mesmo reconhecendo que tinha verdades, continham verdades em tudo aquilo que ele nos trouxe, em tudo aquilo que ele nos ensinou. E nós vemos, naquela época lá atrás, padres, doutores, rabinos, escribas, fariseus, governadores, césares, depois de reconhecerem o poder do Verbo Divino, o poder das palavras de Jesus, é que resolveram crucificar o inocente. Eles reconheceram e analisaram como sendo negativo,
não é? Além de não agradecer, ser grato por tudo aquilo de bom que ele trazia, aquelas ideias progressistas, aquelas ideias de amor, de união, eles reconheceram, né? Houve o reconhecimento, mas a análise foi negativa. Não, não pode, não é? Então resolveram crucificar o inocente. E aquele mesmo que depois de haver mostrado seu reconhecimento na mais alta expressão de inteligência, reconheceu mesmo através da razão que tudo que era exposto por Jesus era correto, o que ele trazia de leis divinas era o certo para nós, né? Então, mesmo aquele que depois de haver mostrado através do seu reconhecimento, com muita inteligência, com muita análise, esse mesmo lava as mãos ao derramamento do sangue e acede. Ou seja, ele consente no sacrifício daquela vítima, porque não tem coragem de ser grato. Se ele fosse grato, ele seria contra os princípios vigentes naquela época. Então, o interesse, apesar do reconhecimento, ficou mais alto e ele não foi grato. Nós estamos falando de Pôncio Pilatos. Então, o mundo está cheio de reconhecidos, mas vazio de gratidão. Então, as pessoas reconhecem muita coisa. Mas e a gratidão? Fica esquecida, fica de lado. O mundo está cheio de reconhecidos, mas vazio de gratidão. Dos 84 discípulos que seguiam o mestre Nazareno, grande parte, a maioria, o abandonou, dando motivo à pergunta do humilde Galileu, né? Para os 12 que ficaram, os 12 apóstolos. E vós? Também não quereis se retirar? Então, depois que a maioria se retirou, Jesus ainda se volta para aqueles 12 discípulos, aqueles que estavam sempre mais próximos a ele, e pergunta ainda, não é? E vocês não querem também se retirar? Ele deixa à vontade para cada um ter o seu reconhecimento, a sua análise e ver: convém? Não convém? Sou grato? Não sou grato, né? E daí Pedro responde, em nome dos 12, não é? Para quem havemos de ir, Senhor? Tu tens a palavra da vida eterna. Então nós ficaremos. Onde todos aqueles que ouviram, de todos aqueles que num primeiro momento se propuseram a seguir Jesus, a espalhar os seus ensinamentos, porque reconheceram que ali havia uma verdade, sobrou 12, não é? Que realmente agradeceram, reconheceram e agradeceram, ficaram ao lado juntando forças para aquela divulgação. O reconhecimento, ele incita o interesse. Então, às vezes eu reconheço um fato, eu reconheço uma atitude de uma pessoa como sendo boa para mim, por quê? Porque eu posso ter uma segunda chance, não é? Por interesse. Ah, se eu conseguir isso, eu reconheço que foi bom, eu vou ficar aqui mais próximo para conseguir mais coisas. Então, olha, o reconhecimento incita o interesse. Tudo que a doutrina espírita não prega, né? Aquele egoísmo, aquele orgulho, o interesse particular. Não. A gratidão não, a gratidão se reveste de amor. Por quê? O fato de eu ter recebido um bem, um benefício da pessoa X, não significa que eu vou reconhecer e a minha gratidão seja exatamente para ela. Não. Eu posso agradecer aquele gesto que me tornou muito feliz, que resolveu um problema meu, né? Eu posso passar para outra pessoa. Então é isso que nós queremos nesse mundo. Reconhecemos um benefício, somos gratos por aquilo, vamos passar para outras pessoas. Vamos multiplicar essa atitude. Por quê? Se eu recebo um benefício de uma pessoa que eu conheço, uma pessoa até querida do meu círculo de amizade, ou que não seja ali no meu círculo de amizade, e eu sou grato, retribuo somente para ela, vira um jogo de ping-pong, não é? E não, nós queremos que essa gratidão se espalhe. Então, conseguimos alguma coisa boa? Vamos fazer coisas boas para outras pessoas, para aquela também, né, que nos beneficiou, mas vamos tomar aquela atitude como exemplo, que nos deixou tão contentes, que nos deixou tão felizes, e vamos fazer isso para uma terceira pessoa. E aquela terceira pessoa também vai reconhecer, vai ser grata e vai espalhar
para uma quarta pessoa, e assim nós vamos espalhando. Aquele ditado que diz que gentileza gera gentileza é a pura verdade. Quando nós somos bem tratados, quando nós somos bem acolhidos, nós ficamos estimulados a agir da mesma maneira, não é? Então, olha, o reconhecimento, ele incita sempre o interesse. A gratidão não, a gratidão se reveste sempre de amor. Eu quero bem para todos, porque eu fui muito beneficiada. E nós temos umas passagens do Evangelho que nos mostram atitudes de pessoas que reconheceram e de pessoas que foram gratas. Então, no caso de Marta e de Lázaro, eles foram reconhecidos, mas só Maria teve gratidão. Maria reconheceu e teve a gratidão. Nicodemos também, olha, movido pelo reconhecimento, ele reconheceu que todos aqueles ensinamentos de Jesus, especificamente sobre a reencarnação, eram corretos, eles tinham um fundamento. Então, Nicodemos, movido pelo reconhecimento, ele vai ao encontro de Jesus, mas como ele ainda não tem gratidão, ele não chegou nesse ponto, ele espera a noite para se aproximar do Filho de Deus. Então, ele queria saber mais, ele reconheceu que lá tinha verdade, que Jesus estava certo. Ele queria saber mais, mas ele vai na calada da noite. Por quê? Ele estava interessado em tirar algum tipo de conhecimento, mas ele ainda não tinha a gratidão, não é? Então, no reconhecimento, só haja o interesse. Eu reconheço, agradeço, visando sempre ter mais. Olha, pode vir mais. Né? Agora, na gratidão, é o amor que fala. Fiquei tão contente, fiquei tão feliz, meu coração se encheu de tanta esperança com tudo isso que eu ouvi, com tudo isso que eu aprendi, com tudo isso que essa pessoa me fez, que a minha gratidão, ela se manifesta como? Eu levanto tudo isso também, conhecimento, apoio, alegria, amor, para outras pessoas. Como eu falei, e daí a coisa vai crescendo, vira um círculo, né, que vai e sempre se expandindo. Assim, o reconhecimento é o princípio inteligente que nos aproxima da verdade. Sim, nós reconhecemos, analisamos, vamos pesquisar, então nós estamos procurando a verdade. É o caminho certo, o primeiro passo é o reconhecimento, sim, não é? Então, o reconhecimento é aquele princípio inteligente que nos aproxima da verdade. A gratidão, ela já é um dever que nos alia à verdade. Nós conhecemos a verdade, temos que agir assim, temos que agir segundo as leis divinas. Né? Então, a gratidão, ela nos aproxima da verdade, ela nos alia a essa verdade. Ela acaba se constituindo um dever. Nós temos o dever de sermos gratos. E tanto na vida particular, quanto na vida social, há sempre reconhecimento e gratidão. Nós percebemos sempre isso, reconhecimento e gratidão. Mas aquele, o primeiro, o reconhecimento, quando ele é lustrado pela nobreza de caráter, ele é o princípio em que germinam as graças que nos dão pureza de sentimento, conduzindo-nos à gratidão. Então, o reconhecimento é bom, sim, nós temos que burilar. Eu estou reconhecendo, não é? Isso daí foi bom, vamos transformar sempre. Então, ele é o princípio, é muito bom a gente ser reconhecido pelo bem que o outro nos faz. Mas vamos partir, né? Já que eu sou reconhecido, vou usar a minha gratidão, não é? O reconhecimento, então, é finalmente para a gratidão? O que a bolota ou a semente é para o carvalho? Uma comparação muito boa. O reconhecimento é finalmente para a gratidão, o que a bolota é para o carvalho. Assim como a bolota, a semente, né, só se transforma em árvore por força do tempo e pelo poder dos elementos, pelo poder da natureza, o reconhecimento também, ele só se caracteriza em gratidão, ele só vai se transformar em gratidão depois de um cultivo bem acurado da lei do amor, que foi lembrada pelo Cristo, de uma evolução proveitosa do nosso espírito, para os ciclos ascendentes sempre da verdade. Então, olha que comparação muito boa, não é?
o reconhecimento é finalmente para a gratidão, o que a boloca é para o carvalho, como se o reconhecimento fosse lá a semente e a gratidão já fosse o carvalho. Então começa pequeno, né? A bolota só se transforma em árvore, uma árvore, o carvalho é uma árvore grande, não é? Daquela semente, daquela bolota, só resulta aquela árvore bonita pela força do tempo. Nós temos que dar um tempo, a natureza não dá saltos, não é? E a nossa transformação também leva um tempo, mas nós temos que começar a mudar os nossos pensamentos para conseguirmos mudar as nossas atitudes, não é? Então, até aqui, nós fizemos um paralelo entre reconhecimento e gratidão. Como eu falei, essa lição foi tirada do livro Parábolas e Ensinos de Jesus, do Caribar Schutel, num capítulo que fala sobre reconhecimento e gratidão. Nós fizemos esse paralelo. Agora, nós vamos falar mais especificamente da gratidão, que é onde nós queremos chegar. Porque reconhecidos, acredito que todos nós já somos, não é? Nós sabemos reconhecer quando uma coisa é ruim ou quando uma coisa não é ruim, quando uma coisa nos beneficia e quando uma coisa nos desagrada. Nós temos essa capacidade de discernimento. Mas vamos falar da gratidão, que é onde nós queremos chegar, sermos todos gratos, né? A palavra gratidão, ela tem a sua origem no latim, da palavra gratia, que o seu significado na palavra graça ou gratos, que na sua tradução lá no pé da letra significa agradável. Então, simplificando, gratidão é agradável. E quem não quer ter atitudes, quem não quer ter uma vida, quem não quer ser agradável, né? Qualquer coisa para nós, qualquer coisa pode ser motivo para reclamarmos ou para agradecermos. Tudo que acontece na nossa vida, tudo que nós ouvimos, às vezes não tem nem assim uma conexão direta conosco, não é? Mas é um motivo, ou eu aceito ou não, ou eu reclamo, ou eu agradeço, ou eu valorizo, ou eu vou denegrir aquilo que eu ouvi, aquilo que eu vi, né? Então, olha, qualquer coisa na nossa vida pode ser motivo para nós reclamarmos ou para nós agradecermos. O que fará toda a diferença em nossas vidas será a nossa escolha. Então, gente, entre o reclamar e entre o agradecer, tem a escolha. Tudo na nossa vida é uma escolha. A partir do momento que nós levantamos, nós começamos a escolher, né? Tudo, o nosso dia todinho, nós temos opção, né? Então, olha aí, o que fará a diferença é a nossa escolha. Se nós temos essa opção, se nós temos esse livre-arbítrio, vamos aqui já colocar um dos princípios do Espiritismo dentro da nossa conversa, se a escolha é nossa, a liberdade de escolha é nossa, vamos optar pelo melhor. Vamos aprender a escolher sempre o melhor, que vai nos beneficiar e vai nos beneficiar outras pessoas, né? Todos nós podemos e todos nós devemos mudar a sintonia da reclamação para o agradecimento. Vamos perceber, quando eu vejo um fato, uma atitude ou alguma notícia, primeira coisa, se eu reclamar, vai ter solução? Não, ela vai continuar, o fato vai continuar do mesmo tamanho, do mesmíssimo jeito. Agora, se eu agradecer aquela informação e for me mexer para que ela, se ela for uma informação boa, vou espalhar. Se ela for uma informação não tão boa, vamos ver o que eu posso fazer para ajustar, para consertar, para melhorar e não espalhar aquela informação ruim, coisa que hoje em dia acontece com muita frequência, não é? Então, nós espalhamos coisas que não tem sentido nenhum, vão só fazer com que a gente fique mais assim abatido, né? Vamos, não queremos aqui também ser aquela síndrome de Poliana, né? Tudo é bom, não é? Nós temos que ver o lado positivo de tudo, né? E procurarmos sempre agir da melhor maneira possível. Então todos nós podemos, todos nós devemos mudar a sintonia da reclamação para o agradecimento. Quando nós percebermos isso, nós vamos ver quanta coisa que chega até nós também de bênção, de coisas boas, né? Por quê? Quem só reclama e lamenta está perdendo a oportunidade de agradecer. Primeiro passo, está lamentando, está reclamando, né?
Está perdendo a oportunidade de agradecer, e nós sempre temos coisas para agradecer, né? Está perdendo a oportunidade de fazer alguma coisa útil, de dar à nossa existência aquilo que Deus espera de nós. Nós somos co-criadores da obra divina, nós estamos aqui para sermos felizes, sim, foi para isso que Deus nos criou. Ele não quer que ninguém sofra. Mas para sermos felizes, nós temos que deixar o nosso egoísmo de lado. Nós temos que querer que o outro também seja feliz. Nós temos que pegar a mão do outro e ensinar, quando nós temos um pouco mais de discernimento, não é? De puxar para o bem, né? Então, aquela pessoa que reclama, ela está perdendo tempo, perdendo a oportunidade de agradecer. E através do agradecimento, nós atraímos coisas boas, não é? A insatisfação, aquela pessoa que só resmunga, vê tudo pelo lado negativo, não é? Essa insatisfação, ela gera sentimento negativo. A pessoa fica para baixo. Ninguém quer ficar perto de uma pessoa assim. Ela é totalmente negativa. Você pode contar o que for para ela, ela vai sempre procurar aquele lado mais sombrio. Mas sim, não é? E não, tem pessoas que você pode dar uma notícia nega. Ela fala assim: nossa, mas vai melhorar se fizer assim ou assado. Ela tem um comportamento positivo diante da vida, né? A insatisfação, então, gera assim muito sentimento negativo que atrapalha o nosso caminhar. Nós não deslanchamos quando nós ficamos remoendo um fato, preocupados com alguma coisa. A nossa preocupação existe e isso é normal. Como eu falei numa outra explanação, nós sentimos medo e isso é bom. O medo é bom para a gente, porque nós não nos aventuramos tanto. O medo faz com que a gente pare, pense, reflita, encontre uma solução. O medo só é ruim quando ele nos paralisa. Nossa, eu estou com medo de ser assaltado, eu não vou mais sair de casa. Não, isso não existe. Nós temos que vigiar, orar e fazer a nossa parte, não é? Então, olha, aquela pessoa que nunca está satisfeito com o que ela é ou com o que ela possui, ela está sempre carregada de energia negativa, né? Sempre para baixo. Ela não vê o que ela pode conseguir. E, logicamente, não dando essa abertura, ela nunca vai conseguir enxergar, como nós dizemos, a luz no fim do túnel. Ela sempre vai ficar naquela penumbra, né? E na questão 937 do Livro dos Espíritos, quando Kardec vem e questiona os espíritos sobre a ingratidão, né? Ele nos diz que, olha lá no Livro dos Espíritos, a ingratidão, ela é filha do egoísmo, e o egoísta topará mais tarde com corações insensíveis como o seu próprio foi. Então, olha lá, pergunta 937 do Livro dos Espíritos. A ingratidão é totalmente negativa, né? Ela é filha do egoísmo, ela é filha do orgulho, né? E o egoísta, cedo ou tarde, ele vai topar com aquela situação, não é? Nossa, me foi negado isso, mas lá atrás eu também neguei. Então, é a lei da ação e reação, né? Então, lembrai-vos de todos. Continuando a questão do Livro dos Espíritos, lembrai-vos de todos os que hão feito mais bem do que vós. E quantas pessoas não fizeram muito mais bem do que a gente, não é? Nós, falo por mim, nós não fazemos bem nenhum perto de pessoas que deram a vida para a humanidade, né? Lembrai-vos de todos os que hão feito mais bem do que vós, que valeram muito mais do que vós, e que tiveram por paga a ingratidão. Então, pessoas que fizeram, que se desdobraram, que viveram em prol da humanidade e mesmo assim receberam atitudes ingratas. Eles pararam de fazer? Não. Por quê? Eles reconheceram que aquilo era verdade, que aquilo era real, que tinha que ser feito daquela maneira e foram, através da gratidão, espalhando aquilo, mesmo que outras pessoas não tivessem esse reconhecimento, não tivessem essa ingratidão, né? Os nossos sentimentos, todos eles, são resultados dos nossos pensamentos. Tudo começa no pensamento, né? Então, nós temos que vigiar muito, vigiai e orai. Nós temos que vigiar os nossos pensamentos, porque tudo começa ali. Nós pensamos, aquela ideia vai se plasmando, ela vai ganhando força, daí a pouco nós estamos agindo de acordo com aquele pensamento, mesmo que ele não seja correto, não é? Então nós temos que tomar cuidado, olha, porque todos os nossos sentimentos são resultados dos nossos pensamentos. Então vamos ter pensamentos bons, pensamentos amorosos,
Daí, quando nós formos agir, vai ser com amor, vai ser com bondade, vai ser com benevolência, né? Desculpando, procurando entender os outros. Por quê? Nós queremos que os outros nos entendam. Então, vamos fazer isso primeiro, né? Vamos dar o exemplo. Nós devemos ter sempre aquela percepção que o primeiro sentimento lá do Evangelho é o sentimento de reverência e gratidão ao Criador das nossas vidas, que é Deus. E nós temos gratidão a Deus, não é? Nós reclamamos muito, não é? É assim, ai meu Deus, Deus tem culpa de alguma coisa, né? Se Deus quiser, Deus quer, isso é um fato. Tudo que é de bom, Ele quer, mas e a minha parte? Eu comecei a fazer, eu estou fazendo, né? Então, nós imputamos tudo nas mãos, nas costas de Deus, vamos assim falar, né? E não agradecemos pela vida. Deus nos deu uma oportunidade única, essa reencarnação, né? Como nós sempre falamos, a fila do lado de lá é grande e nos foi possibilitado uma encarnação de X tempo para que a gente aprenda, para que a gente corrija, para que a gente evolua. Se nós ficarmos com pensamentos negativos, se nós não formos gratos, nós vamos ter que voltar para continuar a nossa tarefa. Isso leva tempo, né? Nós voltamos para o plano espiritual, depois nós teremos sim uma oportunidade de uma nova encarnação, mas não sabemos quanto tempo isso vai demorar. E daí? Se nós podemos agilizar o processo, vamos fazer isso, vamos ser gratos, porque nós sabemos que é a melhor atitude que temos a tomar, né? Nós devemos também atentar para tudo aquilo que é positivo, registrar as coisas simples e boas, fazer contas de todas as dádivas recebidas. Um conselho, vamos aproveitar essa época que nós estamos mais assim confinados, não é? Nós temos mais tempo para uma introspecção, não temos que sair para o nosso trabalho, não temos que comprar. Às vezes são coisas supérfluas e nós achamos que nós precisamos, e agora nós estamos vendo que a gente precisa de pouco. Então vamos aproveitar esse momento de introspecção para registrar o que é positivo na nossa vida. Nossa, vamos telefonar para aquela pessoa que faz tempo que eu não falo com ela, eu não posso fazer uma visita, não tinha tempo no meu dia a dia, o trabalho ocupava todo o meu dia, mas não, agora eu posso dar uma ligada para ela. E ela também, com certeza, está meio impossibilitada com as atividades dela, vai ter tempo de conversar. Então, olha, vamos atentar para o que é positivo, vamos tirar o que é positivo dessa crise que nós estamos vivendo. Porque a crise é para a gente crescer, mas para que a gente cresça, nós temos que aprender com a crise, não é? Não nos revoltarmos, vamos aprender o que, que eu posso fazer para ajudar, o que, que eu posso fazer para ser grato por esse momento. E nós vamos passar por isso e sairmos melhores, com certeza. Depende tudo da nossa atitude positivista, né? Fazer contas das dádivas que nós já recebemos. Olha quantas coisas que nós já recebemos, né? Semelhante atrai semelhante. E reencarnações após reencarnações, nós vamos como que formatando as nossas vidas, né? De acordo com os nossos pensamentos. Então vamos começar agora, né? Nós vamos, ah, amanhã eu faço isso. Não, vamos reformular, começar hoje, que a conquista vai ser para o nosso benefício e para o benefício dos outros. A vida, se nós percebermos, ela oferece muito mais motivos para agradecer. Nós temos muito motivos para agradecer. Quem é grato se torna uma pessoa melhor. E se tornando uma pessoa melhor, ela atrai coisas melhores. Aquela coisa, gente, a lei da afinidade, a lei da sintonia, né? E atraindo sempre o melhor para ela e para outras pessoas. A gratidão, ela faz muito bem à saúde. A pessoa que é grata, ela adoece menos. Por quê? Ela não tem esses problemas, ela não somatiza doenças, não é? Então, a gratidão faz bem à saúde, ela é sintonia plena com o plano superior da vida, nos torna felizes, nos torna positivos. E conforme elucida agora o Evangelho segundo o Espiritismo, se nós formos lá no capítulo 28, e no item 28 também, olha, fácil de gravar, né? Capítulo 28, item 28,
Esse capítulo, ele fala de uma coletânea de preces espíritas. E esse item 28 é especificamente sobre prece de ação de graças por um favor obtido. E ele nos diz nesse item, olha, que o homem, nós, não é? Esquecemos facilmente do bem para, de preferência, nos lembrarmos do que nos aflige. Então vamos fazer preces agradecendo o favor obtido. E através desse agradecimento, nós vamos nos propondo a sermos gratos. Agradecer é uma coisa que nós fazemos abstratamente, não é? Agradeci, socialmente, educadamente. Agora, a gratidão, ela implica mãos à obra. Se eu recebi um benefício e estou muito satisfeita, ajudou muito a mim, eu vou agradecer e ser grato. Eu vou fazer isso para outra pessoa. Supõe uma ação, né, altamente positiva. Então, o homem, nós esquecemos facilmente do bem, para de preferência sempre nos lembrarmos do que nos aflige. E vamos pensar, gente, nós somos assim mesmo. No final do dia, quando nós fazemos as nossas reflexões, aquilo que foi negativo fica na nossa mente. Aquilo que foi positivo e tem um valor, parece que menor, não é? Se nós temos o dia lá de 24 horas, né? Acontece, nós passamos 2, 3 horas conturbados, com algum problema, com alguma dor, algum fato, negativo, conflitante, angustiante, né? O dia tem 24 horas, foram 3 horas de aflição. Nós lembramos daquelas 3 horas de aflição e esquecemos as outras, que elas foram boas. Nós estávamos bem, depois aconteceu alguma coisa, alguma notícia, mas depois a coisa foi se resolvendo. Ou estamos fazendo tudo para que ela se resolva e nós ficamos apegados naquelas 3 horas, né? Então, olha, vamos mudar a nossa mente, né? Lembrar do que nos foi bom, do que nos trouxe de benefício aquele dia. Lembrar daquilo que nos afligiu? Sim, não vamos colocar a coisa debaixo do tapete e falar que ela não existiu. Não é isso. Nós temos que lembrar também do que nos afligiu para conseguir soluções, para que não se repita. Tá? Mas não dar aquele todo status gigantesco que nós costumamos dar, não é? Se nós registrássemos diariamente os benefícios que nos chegam, dos quais nós somos objeto, sem nos havermos pedido, quase sempre a gente ia se espantar do que a gente recebe e se apaga da nossa memória. Isso daí é ingratidão, né? É recomendado essa sintonia de percepção em todas as coisas boas que recebemos e que aprendemos diariamente. Sempre entrar em sintonia com Deus, entrar em sintonia com o plano maior, termos equilíbrio, termos paz íntima. Isso faz um bem enorme para a nossa saúde física, para a nossa saúde mental e colabora para que aquelas pessoas que estão ao nosso redor também se sintam bem, se sintam melhores, né? A gratidão é um medicamento do espírito. Olha que interessante. É o sentimento de almas elevadas. E nós queremos ser almas elevadas, né? Então vamos ter essa gratidão com a disciplina, com o controle dos nossos pensamentos, das nossas atitudes, o abandono daquele costume de reclamar, né? Que é o foco da nossa vida. Nós reclamamos de tudo, né? Nós entramos em conexão direta com aqueles planos mais elevados e vamos passar a ter uma postura mais otimista da vida. Percebam, façam esse teste. Quando nós paramos de reclamar e vemos positividade nas coisas, o nosso padrão vibratório muda. Nós conseguimos ver as coisas melhores e, consequentemente, elas vão se tornando melhores. Por quê? Com o nosso esforço, nós vamos trabalhar para isso. Não vamos ficar só de braços cruzados na reclamação, que a coisa não vai se resolver sozinha, não. Então, olha, atitudes otimistas, não é? Deixar aquele pessimismo de lado. Nós carecemos de sermos gratos para evoluir. É condição básica, né? Nós temos que aprender a exercer a gratidão para que a gente consiga evoluir. Nós temos que aprender a nos doarmos para os outros para que a gente consiga ser um espírito um pouco melhor, né? E o espiritismo, ele nos ensina sim a cultivar a semente do bem em nós mesmos e no nosso próximo, através dos exemplos. O homem nasceu com a sina do progresso para ser feliz.
E através da gratidão, nós vamos caminhando sempre com energias positivas, reconstruindo sempre os nossos pensamentos, que é onde tudo começa, e consequentemente as nossas ações. E tem uma frase de Joana de Ângeles que é muito interessante nesse sentido, né? Joana de Ângeles, ela nos disse que a gratidão torna o mundo e as pessoas mais belas e mais queridas. Quem não quer ser mais bela e mais querida? Então vamos seguir o conselho de Joana de Ângeles, né? Sejamos gratos. Então, ser grato não é agradecimento e retribuição. Aí a pessoa me fez uma coisa, em agradecimento eu vou dar um presente para ela, vou dar um mimo, como nós falamos, né? Então, ser grato não é isso, não é retribuição. A gratidão, ela tem que se multiplicar em ações. Então, se eu estou reconhecida, se eu fiquei muito satisfeita com aquela coisa, eu vou multiplicar isso, eu vou ser grato, eu vou acionar outras pessoas para que juntos participem disso, não é? Fazendo algo de bom para o meu semelhante. Às vezes aquele até que eu nem conheço. Nossa, eu estou tão feliz, eu estou tão feliz porque eu consegui determinada coisa. Ah, a minha gratidão vai se transformar na concessão de uma cesta básica para pessoa que eu nem conheço ainda. É um começo, é um começo. Eu estou multiplicando, não é? Eu não estou voltando para aquela pessoa. Como eu falei, senão fica um jogo de pingue-pongue. Nós temos que multiplicar essa gratidão. Jesus, ele ensinou a gratidão de uma maneira mais simples possível, né? O que que Jesus falava para a gente? Olha, fazer aos outros o que gostaria que lhe fosse feito. Então, isso é gratidão. Não machucar, não ofender, não é? Não denegrir, respeitar todo mundo. Porque o amor engrandece sempre, sempre, gente. A humanidade, nossa humanidade, ela coleciona muitos nomes de indivíduos, de pessoas que foram gratas, que exerceram a gratidão na sua forma mais plena, como Francisco de Assis, que com toda a sua simplicidade, com toda a sua generosidade, ele foi extremamente grato à vida, ele foi extremamente grato à natureza. Não é? Porque ele tinha recebido coisas boas e ele, em gratidão, ele foi servir à humanidade, foi servir à natureza, foi servir aos animais, né? Os espíritos nobres, ao fazerem o bem, eles o fazem em gratidão a Deus, porque eles permitem agir no bem. Então, aqueles espíritos nobres, não é? Eles já são praticamente puros, não é? E não, eles servem, eles ajudam com atitudes nobres. Por quê? Eles estão em gratidão a Deus, porque permitiu que eles chegassem até onde eles chegaram, com esforços próprios, mas foram ajudados, né? Foram motivados. Então, a gratidão, ela imprime na pessoa um sentimento muito forte, né? Que se torna impossível a pessoa ficar apática. Quando uma pessoa sente uma gratidão, ela não cruza os braços. Ela fala: Nossa, foi tão bom isso que eu recebi, foi tão bom isso que eu soube, não é? Foi tão bom esse fato, essa atitude, que eu não posso ficar sentada no meu sofá. Eu tenho que sair da minha casa e fazer alguma coisa também. Então a gratidão, ela se expressa dessa maneira, em movimento, em ação no bem, né? A gratidão, além daquele bem-estar que ela produz, ela faz com que o indivíduo comece a perceber o próximo com um sentimento de mais amor. Nossa, eu nunca tinha percebido, mas aquele funcionário lá da farmácia, ele é igualzinho a mim. Eu vou lá, às vezes compro, nem olho para o rosto do rapaz ou da moça, não é? Quando a gente tem essa gratidão já introjetada na gente, a gente começa a ver as pessoas de modo diferente. Será que ele tem problema na família? Será que ele tem problema financeiro? Não é? A gente começa a fazer uma outra interpretação, entender o outro. Nossa, se um dia ele me atendeu muito ríspido, ai, não sei, pode ser que ele esteja com alguma dor, pode ser que ele tenha recebido uma notícia ruim, não é? A gente começa a entender e esse mundo vai se transformando, né? Então, quando alguém te fizer um bem, agradeça e faça então um bem a outra pessoa. Vamos, a corrente sempre aumentando, né? A gratidão é generosa, ela tem que se espalhar mesmo. E a gratidão na doutrina espírita, ela está nos ensinamentos, ela está nas orientações, nos esclarecimentos, pois aqueles nobres espíritos, né, legaram à humanidade um rico conteúdo.
Tudo isso em gratidão a Deus. Eles também fizeram isso, não é? Em gratidão ao que eles já tinham recebido de conhecimento, espalharam tudo isso, né? Jesus, então, pronunciou a palavra amor. A força dos ensinamentos de Jesus estava todo no amor, na palavra amor e nos exemplos de amor que ele deu, né? O Espiritismo, por sua vez, destacou e tem como marca, assim, bastante forte, a reencarnação. Através dessas vidas sucessivas, nós vamos nos aperfeiçoando, nós vamos atingindo patamares melhores, não é? Servir e amar. Eis os dois fundamentos libertadores do ser humano. Se nós queremos felicidade, se nós queremos essa liberdade, no sentido mais positivo que a liberdade possa ter, nós temos que servir e amar. Amando, nós vamos servir da melhor maneira possível, não é? E concluímos o tema de hoje, já que nós falamos de reconhecimento e gratidão, depois nós ficamos mais assim atentos à gratidão, nós queremos concluir com um poema chamado Prece de Gratidão. Esse poema é de Emmanuel e veio pela psicografia de Chico Xavier. Gratidão, pelo apoio do lar, pelo amparo da escola, pela proteção do trabalho, pela alegria de servir, pela defesa da higiene, pelo aviso da experiência, pelo exercício da tolerância, pela capacidade de ser útil, pelo dom de discernir, pela força da paciência, pelo amigo que me socorre, pelo adversário que me instrui, pelos estímulos com que me conduzes, pelas provações com que me esclareces, pelas dificuldades com que me controlas, pela energia da esperança e por todas as bênçãos de amor que me proporcionas através dos entes queridos que me confias. Obrigada, meu Deus. Que Jesus nos abençoe.